Esse projeto, eu peço aos senhores nobres pares que me ajude e vote comigo nesse projeto que dispõe sobre a criação de um programa de centro de convivência dos idosos no âmbito do município de Goiânia. Eu penso, sempre pensei e penso nos idosos. Esse projeto, senhores vereadores, tem a finalidade de instituir o programa Centro de Convivência dos Idosos, com o objetivo de trazer dignidade, desenvolvimento e interação e inserção social e cuidados básicos para a pessoa idosa durante o período diurno. Nós sabemos que é um projeto complexo, que vai depender realmente do executivo, mas eu quero sim, eu quero ir adiante com esse projeto. Nós temos que ter aqui em Goiânia um centro de convivência dos idosos, para cuidar dos idosos. Muitos idosos estão ociosos em casa e precisam de um lugar adequado.